não tem como eu chegar no patamar dele. Mas essas pessoas se esquecem ou talvez nem conheceram a sua história para saber que você também vendia, tinha uma loja de videogame lá atrás, horas e horas de trabalho. Tem uma mensagem que possa passar para essa pessoa, para que ela realmente veja que é possível alcançar esse patamar? Porque a gente não vê o caminho que você trilhou, a gente só vê onde você chegou. Bom, eu espero que você realmente capte o que eu vou dizer aqui agora. As pessoas têm o erro de julgarem pessoas que têm resultado como mais inteligentes, superdotadas que elas. Algumas pessoas realmente são, não vou mentir para você. Outras só tiveram uma coisa a mais, sendo até mesmo burras entre aspas, tirando nota 6 em todas as matérias da escola, assim como eu. Persistência fala mais alto que a genialidade, que a inteligência. Um persistente vai muito mais longe.